Fala aí, galera. Copa São Paulo de Motocross, direto do Calango Cego aqui em Itupeva, São Paulo. E eu tô aqui com o Murilo, piloto da Rota K. Hoje tá um pouco de molho aí, né? E eu queria saber de você, campeão, o que aconteceu? E fala pra nós o que você tá vendo do evento aí. Acabei me machucando. Acontece, só cai quem anda. E o evento é sensacional, como sempre, todas as outras etapas, tudo certinho. A pista ficou muito legal, tudo certinho, largadas perfeitas, tá bem legal. Legal, campeão. Melhoras pra você aí. E aí, galera, vamos lá que tem mais.